Bom, gente, então, qualquer momento vamos presenciar o Boeing 767-300 da TAM Linhas Aéreas com destino a Bogotá. A aeronave que é hoje é a PT-6SS, Papa Romeo, Papa Tango, Mike Sierra Sierra. Ó, as balanças estavam quebradas. Ó, peraí. As balanças estavam quebradas, ó. E aquela ali também, ó. Ó. Ó, bem ali, ó. Então, a qualquer momento vamos presenciar ele passando por aqui e a gente vai compactar perto da balança. Então, vamos prestar atenção, ó. Estamos perto das balanças. Então, ó, vamos prestar atenção. Ele já vem bem ali, ó. O avião da TAM que vai para Bogotá. Pronto para passar aqui em cima. Olha aí, ó. Você tá aí, tá devagar. É. E aquela hora o outro tava bem rápido, viu, pessoal? O piloto tava louco. Tava mesmo. Tá louco esse piloto. Bebeu cerveja. Bebeu cerveja. Então ele tava louco, ele. Ele tem barriga branca, asas brancas, turbina branca, cauda vermelha e a marca é TAM Linhas Aéreas. Olha aí, ó. É qual? TAM. Então. É. TAM Linhas Aéreas. Olha aí, ó. Você já gravou o grandão? Não. Aqui já, mas algumas vezes não. Ó, agora escuta o barulho. Ah, parou. Destino a Bogotá, pessoal. Bora pra Bogotá esse avião. É longe, não é? É, lá na Colômbia, pessoal. Bem longe daqui, viu? Bem na Colômbia, na Bogotá. Deve demorar. É. E eu ainda não sei que hora ele vai chegar. Foi embora. Então tá, gente, muito bom. Obrigado pela sua audiência. E se vocês quiserem, deixe seu like e inscrevam no meu canal, Gabriel Boaro.